partir deste momento, as 43 emissoras que compõem o Sistema Brasileiro de Televisão encerram suas transmissões de hoje. Voltamos logo mais com nossa programação. Boa noite. Neste momento, as 44 emissoras que compõem o Sistema Brasileiro de Televisão encerram sua programação de hoje. Voltamos logo mais. Boa noite. Neste momento, as emissoras do SBT encerram suas transmissões de hoje. Boa noite. Neste momento, as emissoras do SBT encerram suas transmissões de hoje. Boa noite. Neste momento, as emissoras do SBT encerram suas transmissões de hoje. Boa noite. Neste momento, as emissoras do SBT dão início às suas transmissões de hoje. Bom dia!